gente, meu nome é Vitor Biglione. Eu estou tendo a felicidade de inaugurar esse super projeto que é o Cine Jazz, um lugar lindo que é o Museu do Ingá. Meia-noite eu vi um violão gostoso sendo tocado e não via que estava apagado, era um bar fechado, tinha as cadeiras fora e eu me aproximei e eles estavam tocando. E Icaraí, nas noites de lua, sozinha na rua, e põe essa. Puxa, eu tô todo arrepiado assim, né? A gente tem história. Aí eu tava lá em cima, aqui no salão aqui em cima, né? Ouvindo o solo do Gary. E eu falei assim, ué, tá rolando um fade out aí. Ih, olha que coisa louca. E eu não vendo, né? Eu falei, pô, acho que vai começar o show. Eu acho que o Paulinho vai fazer um fade out, vai começar a falar, né? Aí de repente um som que parecia uma chuva. Assim, eu falei, cara, são as palmas, olha que loucura. Olha, bicho, um negócio impressionante. Né? Quer dizer, a beleza... que é fazer som.